Eu ainda tenho bem que andar até chegar a caminho. Mais uma aventura, bicho, não se vê nada. Bem-vindos a mais um vídeo. Ora bem, hoje o tempo está assim um bocado embrulhado, um bocado feinho, mas até está uma temperatura agradável. Não sei quanto está ao certo, mas devem estar para aí uns 20 graus, 19, 20. Para já ainda não me sinto frio. Então hoje nós vamos dar aqui uma voltinha na Serra da Arga, porque eu tenho aí um vídeo já em que eu fui lá em cima à Nossa Senhora do Minho. Eu deixo aí o cartãozinho em cima. E hoje vamos fazer aqui a estrada que dá a volta à serra e que passa no meio da serra, não é? E que vai até à zona de Caminha, Vila de Mouros, é mais ou menos ali que ela acaba. Pá, eu confesso que nunca fiz esta estrada, estou a fazer hoje pela primeira vez. Pá, disseram-me que era uma estrada muito porreira. Para já ainda estamos aí a começar a ir para a zona da serra. Depois é que vamos começar a subir, a serra está aqui do nosso lado esquerdo e vamos subir até lá acima. Ah, disseram-me que tem umas paisagens brutais, que é uma zona muito porreira, tem umas curvas fixes, por isso a gente vai ver. Podia estar um dia de solinho, não é? Mas espero bem, que eu estou a ver aquelas nuvens todas lá em cima, espero bem não apanhar uma molha. Mas se calhar no bueiro vamos apanhar, mas isso é o que é. Por isso deixem-se estar aí, que eu vou-vos mostrando aqui algumas coisas. Bem, aqui já estamos na estrada que começa a subir para a serra. O piso não está em mau estado, mas também não está em bom estado, por isso é mesmo aquele alcatrão de montanha mais fraquete, e que com as diferenças de temperatura de muito calor no verão, muito frio no inverno, começa a ficar tudo quebrado. E pá, a suspensão filtra bem, mas mesmo assim há sítios onde ainda se sente bastante a frente a saltar. Para já as paisagens é eucaliptos. Não se vê muita diversidade para já. Mas eu marquei aqui um ponto no GPS que é mais lá para cima, ele diz-me que faltam 7 km, por isso espero que nesses quilómetros a diversidade comece a ser um bocadinho melhor e com um bocadinho mais de cor. Aqui já se nota, tem estas árvores, estas plantas no chão que eu não sei o nome, mas umas casitas. Ali em cima já vamos apanhar o bueiro, de certeza, que eu já estou a ver e já estou a sentir o vento. Ali em cima tem mais uma aldeiazeta, que eu não faço ideia como é que se chama, mas provavelmente deve ser Agra de Cima. Isto está dividido, acho que o lado cá é Agra de Cima e ao descer é Agra de Baixo. Que eu dei assim uma vista de olhos no mapa, mas não me lembro, mas acho que é isso. Temos curvas fechaditas a subir, um bocadinho mais de cuidado. Pá, mas a vista já começa a ser porreira lá para baixo. Eu acho é que aquelas nuvens vão estragar tudo. Segunda a fundo, aqui uns percursos de BTT,
quem gostar de fazer BTT já sabe. Até acho que mais para cima tenho uma pista qualquer de bicicletas. Também me lembro de ter visto no mapa. Eu gostava era de conseguir ver a vista, mas tem aqui umas árvorezitas à frente. Vou tentar aqui em cima. As árvores não deixam-me ver. Mas parece ser uma vista porreirinha. Mais um ganchito. Já se começa a ver que o vento está a levantar bem, por isso acho mesmo que vamos apanhar uma chuvita ou aquele orvalho do nevoeiro. Vamos ver como é que corre. Isto ainda sobe um bocadito, mas se calhar na câmara não dá para perceber muito bem, mas ainda tenho uma inclinaçãozinha a subir. E agora para onde? É para cima. Portanto, ali já tinha uma placa que dizia Bike Park, lá está. Eu lembro-me de ter visto qualquer coisa no mapa. Bem, mas estas paisagens aqui já começam a ser porreiras. Se calhar o nevoeiro não vamos apanhar, que ele está mesmo mais lá para cima, mas... mas já tem aqui umas vistas muito porreiras. Carga de cima. Tem uma capelita. Aqueles muretos antigos feitos todos em pedra. Parece que estamos numa zona de Portugal mais profundo, e não, estamos bem pertinho da costa, mas há tradições e coisas que se mantêm. É pena não estar um solinho porreiro, mas eu por acaso até gosto também assim deste ambiente mais fresquinho. Ah, a paisagem até fica bonita com aquela... com aquele mantinho branco por cima. Ah, é porreiro. E não estamos aqui tipo enfiados dentro do casaco e do capacete a passar um calor desgraçado. Assim sempre é mais fácil de suportar, porque para já eu estou tranquilo, não sinto frio nenhum, mas também não sinto calor insuportável, e tenho a ventilação do casaco e das calças aberta, por isso. Ah, os pés estão tranquilos, estou de botas, por isso até estão cantinhos demais, que as botas não respiram, mas de resto, tranquilo. Ali tinha um parque de merendas. Pronto, aqui o Alcatrão já é melhor um bocadete.
seja, já estamos a começar a descer. Tem ali em cima uma estrada que eu não sei se é por lá que vamos passar ou não, mas não me parece, porque ele está a subir muito. Será que aquela estrada faz parte da subida para a Senhora do Minho? Acho que não, porque a subida para a Senhora do Minho é um bocado manhosa e a estrada não é grande coisa, por isso não me parece que seja aquela estrada. Digo eu, mas pá, eu como não conheço aqui esta parte, não faço ideia como é que será. Mas um bocado cuidado, a estrada está molhada. O senhor contratou, foi buscar o feno. Havia para aí um mirador ou qualquer coisa para eu parar para ver, mas a paisagem daqui é incrível mesmo. Se estivesse um dia de solinho, a paisagem era ainda melhor. Que brutal. Mas realmente a estrada é muito porreira, eu não conhecia. Eu depois deixo-vos aí, vou pôr aí a aparecer no vídeo. Eu acho que é a M552 e a outra era a M553. Mas eu deixo ficar aí por baixo. Agora já estamos a começar a descer outra vez. Vamos continuar a nossa viagem aqui na serra. Está a ficar um bocadito de vento, assim mais chato, mas até estou a gostar mais desta estrada do que do resto do que da primeira parte. Esta aqui é muito porreira, esta parte da estrada. Estamos mesmo na beirinha da serra, tem umas curvas porreiras. Faz-me lembrar bastante a estrada que tem lá em cima na barragem de Vilarinho das Furnas, porque também é assim, sempre coladinha à beira, um bocadinho mais estreita, mas
nuvens estão a descer um bocado, por isso vamos apanhar a molha mais um bocadinho, não é? Porque, como podem ver pelo meu vidro, já está bem molhado. Aqui praticamente nem tem o rede de telemóvel, por isso o GPS nem dá. E como vocês podem ver, temos uma parede branca à nossa frente. Ou seja, vamos entrar aqui no meio da nevoeira agora, que nem vai ser bom. Pronto, seja o que Deus quiser. Fica um bocado molhado, mas pronto. Que não entre nada para dentro da GoPro, porque isto com mídia moda deixa de ser à prova d'água. A minha viseira toda molhada já. E eu devia pôr a capa da chuva na mala, que ela não é impermeável. Mas eu espero que seja só estas pingas. Mas eu deixei de ver. O meu penlock não está a fazer o trabalho dele direito. Ou seja, eu ainda tenho bem que andar até chegar a caminho. Mais uma aventura, isto não se vê nada. Se bem que isto é difícil de ver, porque eu não consigo ver, ele está mesmo cerrado, cerrado, cerrado. Até queria tirar uma foto aqui, mas não dá para ver. Tem pessoal das motas também. Pronto, parece que já estamos a passar mais ou menos. Tem cuidado porque agora o chão vai estar molhado. Vale é que hoje não vim de calças de ganga, trouxe as calças da moto, só me estava lixado. Já tinha as pernas todas molhadas. Vamos a ter curvas apertadonas. Ou eu tenho que abrir a viseira outra vez. Pronto, freguesia de Denho. Estamos quase a chegar ao nó da A28. E pronto, meus amigos, foi esta a aventura da Serra da Arga. Já chegámos ao fim da estrada, estamos quase a chegar ao nó da A28, que é onde acaba a estrada. E pronto, eu gostava de vos mostrar mais um bocadinho da serra, mas como vocês podem ver, não dá para ver grande coisa, porque deste lado o nevoeiro ainda está pior. Ou seja, eu agora estou a ir para a beira-mar, provavelmente ainda vou apanhar mais chuva, de certeza, que não estava prevista hoje, mas... Os nossos meteorologistas trabalham sempre muito bem, não é? Por isso, vamos lá. Meus amigos, já sabem, é mais do mesmo. Subscrevam o canal se ainda não subscreveram, deixem aí um like no vídeo, deixem as vossas opiniões ou sugestões nos comentários. A minha parte é tudo e até à próxima.